aqui, galera. Aperta o play. Tamo junto. Vamos atrás de mais, que ainda tem muito tempo de pescaria. Vamos que vamos. Fala galera do canal Aperto Play, beleza? Pessoal, ó, Tancão Maeda. Estamos aqui na prainha. Tá eu aqui, o Leandro tá ali do lado. Show! O Leandro acabou de tirar uma cachapira, só que a gente acabou não filmando. As ações estão muito boas, bem bacana. Já mostro o sisteminha pra vocês. Tá um chicote aí, mais ou menos uns 2 metros. Boinha, guia e anteninha pé de galinha. Estacionou, pessoal. Olha que tambinha bonito. Show. Mais. Mostrando aqui pra vocês. Olha que largão. Gordo. Tamba bonito, inteirão, galera. Ó, nadadeira, tudo perfeito. Olha a boca do bicho. Show. Isso aí. Tancão Maeda. Começando as atividades. Vamos lá. Soltar a menina aqui. Vai dando um banho na gente. Aí galera, ó, mais um na antena, chicotão. Um tambinha na antena. Está meio manhoso, mas tá saindo. A largura dele, a boca. Beiçudão. Top demais, hein, galera? Voltar pra água que tem mais. Valeu. Galera, de novo aí, ó, mais uma. Mas fica mais uma panelinha. A boia tá em cima, tá vindo só pelo peso dele, ó. Na anteninha, só deu uma sugada de leve. Que bom, galera. Que bom. De novo, vai. Nossa senhora. Na
anteninha. Só no beicinho. Tamanho da panela. Show, galera. Isso é tancão. Galudão, tancão. Aí, ó. Tamanho. Bora. Bora. Valeu, galera. Aperta o play, hein? É, galera. A anteninha tá batizada aqui, hein? Mais uma anteninha clara. Pessoal, vocês têm percebido que eu não saio mais nas filmagens? Não sei se vocês estão percebendo. Eu trago os caras para pescar junto e aí, ó. Olha que lindo peixe. Perfeito, brigador demais. Olha o leque, o tamanho do rabo. Olha isso aqui, velho. Olha. Na hora que bateu, tanto. Na hora que bateu, parecia gigante. Valeu, galera. Vamos pra água, filho. Vai na manha, na manha, na manha. Aê, mais um, hein? Aperta o play, valeu. Só colocar a anteninha rosa. Ó, rosa escuro, rosa claro. Miçanga rosa. Wanderson, é aquela lá. Sabe que a Aline fez pra você e você deu pra mim? Só o kitzinho que eu tô usando hoje aí. Tatula 200, rosa. Vara Pro Tamba rosa. Linha Camo XT035, rosa. Cevadeira rosa. Chicote é mais ou menos 1 metro, tá? Tá bem próximo. E anteninha Spiderline rosa. E olha mais um tambinho aí, galera. De novo? O Léo tá com um bom. Eu engatei um outro aí que eu acho que é bom também. Oh, a minha carretinha. A minha. Tamanho do monstrinho. Olha, bravo. Tá muito bravo, cara. A gente não conseguiu nem tirar foto dele. Vamos mandar pra água. Tá demais. Olha. Energia a mil, cara. Mostrar a antenosa. Vocês vão desacreditar, ó. Vou combinar com a vara. Pega a vara aí, Lê. Isso tá largo, hein? Nossa. O Léo soltou o dele, eu já engatei o meu logo em seguida. Olha o tamanho da criança também. Olha o galinho. Mais um monstrinho. Mais um, hein? Vamos pagar aqui o bicho que não tá dando pra segurar, não. Valeu, galera. Vamos que tem mais. Ai, que da hora. Pessoal, ele pegou um peixe aí, ó. Deu nem tempo de filmar lá. Ó. Não tem nem na boca. Aí, galera, ó. Tamanho da panela. A última do dia. Bora. A antena estourou, acabou a antena, acabou a amizade. Fechamos com chave de ouro. Valeu, Léo. Nossa. Obrigado aí. Ó, o tanque com a Maeda, Fernando. Manda pra tá área. Difícil, vamos mandar pra área. Isso aí. Agora você pode encerrar, vai. Valeu, galera. Obrigado. Valeu. 10 quilos. Léo, valeu, Fernando Maeda. Pegamos peixe demais, galera. Muita panela, muito peixe bom. Tancão. Anteninha estourou. Estamos aqui no tancão. Vamos fazer uma live ainda. A gente tá. Anteninha estourou. Acabou a amizade. Valeu. Até a próxima. Obrigado.